Tá cheio de abelha. Eita, Silvio. Oi. Ali na abelha nasce lá, ó. Aonde? Olha lá, ó. Na parede lá embaixo. Obrigado, Silvio. Pode melhor. Olha o tanto de marido. Olha, tá, ó. Tem que falar bem abaixo. Isso é bem ontem em chuva. Aí o tanto, ó. Tem um monte de marido. Cuidado, cara. Mandaram eu filmar. Não acredito, cara. Não tem como não. É, não tem abelha. Aquela parte preta lá. É, não, bota aí a abelha aí, pega no meu. Não mata, não. Ih, caralho.